This is being recorded. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Tudo bem? Estamos hoje aqui no nosso segundo dia da nossa feira virtual de estágios de empregos. É, estou muito feliz aqui de estar no nosso segundo dia com muito sucesso. Ontem tivemos três palestras super interessantes. É, hoje estamos no nosso segundo evento, dessa vez com a Vale. É, antes, vou me apresentar. Me chamo Luíni. Sou coordenadora de desenvolvimento e carreira do aluno. Como instituição de ensino, né, a gente está muito feliz de trazer essa oportunidade. Entendemos que temos esse compromisso com a sociedade, não só com nossos alunos, mas com os brasileiros no, como um todo, de mostrar que o mercado de trabalho está acontecendo, existem oportunidades, mesmo nesse momento de pandemia muitas oportunidades home office também. Né, para quem não, não está em condições de não sair de casa, que está em condições com familiares é, em risco. E trazemos não só conteúdos, né, como vocês estão acompanhando os eventos, mas muitas, muitas vagas. Então, apliquem as vagas, estamos com mais de 118 mil vagas disponíveis na feira, de diversas empresas, melhores empresas e maiores do mercado nacional. Aproveitem e hoje eu vou passar a palavra para a Tati, da Jornada do Futuro, que vai fazer que... Nossa mediação com o nosso convidado de hoje. Tati, muito obrigada pela tua presença. Obrigada, Luíni, obrigada a todo mundo que está aqui. É, a gente vai iniciar, então, a nossa, nossa live da tarde. De manhã foi super legal, a gente teve uma live incrível. Espero que vocês também aproveitem muito a nossa live de, da tarde, né? da uma hora. E, gente, antes da gente começar com a Lê, eu vou. Contar um pouquinho o que é o Jornada para o Futuro. Algumas pessoas que estão nos acompanhando é, já conhecem. Aí ah, eu peço desculpas para quem eu já falei, já está me ouvindo falar pela terceira, acho que quarta vez. Mas para quem está entrando agora, para quem ainda não conhece o projeto, a gente quer convidar todo mundo, tá? Então, antes de eu, de eu passar para vocês um slidezinho mostrando o que é o, o Jornada, eu vou é, agradecer o Damião que está aqui como nosso intérprete, né? Então, para que todo mundo possa é, ter acesso à nossa live, vou me audiodescrever. Eu sou uma mulher branca, de, sou loira, tenho cabelo curto acima do ombro. tô com uma, uma blusa preta. Meu fundo de tela ele é um fundo colorido de azul com roxo, meio rosa, e está escrito Jornada para o Futuro. Então, para que todo mundo esteja na mesma página. Vou começar aqui passar para vocês é, o nosso o nosso jornada, né? O que, que é o jornada para o futuro? Então, para quem não conhece, para quem nunca participou, fico convite. É um programa que visa aproximar vocês do mercado de trabalho. É um programa que traz conteúdo sobre processos seletivos, diversidade, carreira, currículo. É um programa da Companhia de Talentos, idealizado pela Companhia de Talentos, mas feito a várias mãos. Nós temos várias empresas parceiras, dentre elas a Vale, né? Então a gente é um grande time onde a gente ajuda aí as pessoas que estão na graduação e até um ano de formados a se aproximarem do mercado e a se desenvolverem. É um programa gratuito, então todos vocês podem participar, eu vou deixar aqui o contato do Jornada, o nosso contato é jornadaparofuturo.com.br, quem tiver com acesso, é, quem tiver no computador e tiver com o celular perto, quiser já pôr o QR Code, só ler o QR Code, vocês vão direto para a página do Jornada. Deixo aqui também os meus contatos, se vocês tiverem dúvidas, perguntas e quiserem é, interagir, meu LinkedIn, Tatiana Pina, meu Instagram, arroba TatianaGSPina. E espero ver vocês né, lá no Jornada para conversar mais ainda com a gente, conversar com a Vale. E agora vou, vamos começar efetivamente com a nossa live sobre vieses inconscientes. Eu tenho um super prazer de... Convidar o Alê para falar com vocês, o Alexandre é nosso super parceiro na jornada. Alê, tudo bem? Oi, Tati. Olá, Aline, boa tarde, pessoal, tudo bem? Muito bom, pessoal, aproveitem muito, o Alê é incrível, sabe um monte de coisa aí sobre diversidade, vezes inconscientes, e vai com certeza trazer muito conteúdo para vocês. Ale, a sala é sua. Obrigado, eu vou compartilhar a minha apresentação, mas antes para dizer que eu sou um homem branco, eu tenho barba, né, bigode, barba, o cavanhaque já é um cavanhaque, já está mais branco, tenho um cabelo bem curto, estou usando uma camisa preta com uma estampa de flores de, de, de flores verdes e o fundo da minha tela é uma bandeira esvoaçante listrada né, nas cores LGBTQIA+, do arco-íris, começa com uma faixa vermelha, laranja, amarelo, verde, azul e roxo. E eu vou dividir com vocês a minha apresentação. Cadê você a apresentação? Screen, está aqui. Vocês veem a minha tela já? Sim. Então vamos lá, minha gente. Boa tarde. Eu vou já já falar né, de mim de uma forma mais estruturada. Então só para vocês lembrarem, meu nome é Alexandre Braga, né? Eu sou da Vale, parceiro do Jornada para o Futuro e por meio do parceiro do Jornada para o Futuro é que eu cheguei até aqui essa feira que está bombando de pessoas interessantes e pessoas interessadas é, para o mercado de trabalho que mesmo num momento tão difícil como esse de pandemia que a gente sente medo, a gente sente insegurança, né? uma certa uma certa incerteza para o futuro, né? não é mais um mundo muvuca, né? um mundo que agora eu não sei o que, que ele tem para o futuro, ele é inseguro, né? a gente tem medo e a gente precisa conviver com isso e pensar paralelamente o que, que a gente vai fazer da nossa vida profissional. Né? Então eu falo da Vale, que é uma mineradora, né? a segunda maior mineradora, ela está no mundo todo, e aí eu fico aqui no, no Brasil, na área de é, talent acquisition ou recrutamento e seleção, mas cuido de outras questões também, que falo já já também. É, e mais detalhes sobre a Vale, eu acho que é até fácil de achar, né? A gente tem lá o, o site da Vale para vocês entenderem mais, eu não vou entrar muito no que seja Vale, porque acho que isso é uma informação que é fácil da gente localizar. Então eu sei que vocês são bons nisso, acharão tranquilamente a empresa onde eu trabalho, dado o tamanho, a relevância dela hoje em dia, é, no que ela faz com mineração, e vale a pena procurar para entender. Eu quando eu entrei na Vale eu também tive um receio, fala, mas a mineradora, ela dilapida o planeta, etc. E tal, mas por outro lado, ela tem medidas, né, para tentar reverter esse impacto e são bem sucedidas. É, e a gente, no mundo contemporâneo, não vive sem minério. Né? Então, se você mora numa casa, você usa celular, usa ônibus, trem, carro, alguma biju, algum elemento, alguma ferramenta, o minério de ferro está aí. Né? Então, a mineração está até na xícara, na caneca que você toma o seu café. Então, a gente não consegue, na, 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 na estrutura social é, contemporânea, prescindir do ferro. E aí eu vou trazer vocês para o que me trouxe aqui, né? na realidade, inicialmente, Diversidade e inclusão, que é o termo que todo mundo conhece, como é que a gente parte para essa jornada de inclusão? É, a ideia é que eu falasse e fale sobre vieses inconscientes, mas vocês vão sacar que não dá para começar a falar de vieses inconscientes sem a gente organizar um pouquinho. É, algumas questões, tá bom? Vamos lá? E aí, é, conforme Tati falou, vocês podem fazer perguntas pelo chat aí, eu não estou vendo, mas a Tatiana Pina vê, no final eu vou parar e a gente vai dar uma olhada nas perguntas de vocês, e a gente vai tentar responder na medida do possível, combinado? Bora-se embora, meu povo! A pergunta que para é o que a gente vai fazer, né? Inclusão. A gente está esperando o quê, né? Que o super homem venha nos restituir a glória, né? Música lá do Gilberto Gil. Não virá, né? A, a diversidade ela está aí, né? Se vocês fecharem o um olho, a gente pode imaginar vários armários descendo na sociedade contemporânea. Desse armário sai lésbica, gay pessoa transexual, pessoas gordas, pessoas com mais de 50, de 60, de 70 anos, que estão indo para a praia de biquíni, estão namorando, beijando na boca. É, a gente tem pessoas negras, pessoas pardas, temos indígenas, temos é, muitos turistas de países muito variados aqui no nosso país, temos pessoas com doenças crônicas tendo que conviver e tentando mercado de trabalho. Temos a questão de gênero, temos de mulher também, temos questões sociais envolvidas, temos regionalismos, e aí a gente quer saber o seguinte: como é que a gente faz para incluir? E a gente espera que a empresa inclua, mas o que é a empresa se não nós? O que é incluir no dia a dia, dentro de um ônibus, de um metrô, na minha família, que não seja a gente entender do que se trata tudo isso? E acho que é essa a reflexão que eu proponho para a gente aqui. É... Então, assim, primeiro vou me apresentar, e aí sim vocês vão me conhecer, é. Esse aqui de smoking sou eu, chiquérrimo, né, num evento. Né, eu faço muitos jobs aqui na Vale. Um deles foi ser convidado para trabalhar como mestre de cerimônias, né, mesmo trabalhando com RH, como mestre de cerimônias no evento de comemoração por tempo de casa. Eu botei o smoking em cima, embaixo eu estou com jeans bem surrado e bota. Porque mineração é isso: é pé no minério, é poeira. Mas quando a gente tem festa, a gente vem arrumado. Então, foi é uma ideia de conjugar dois universos que nós temos é, dentro desse negócio né, que junta essas duas possibilidades profissionais. Aí em cima, com a certa vermelha, meu pai. Meu pai, eu sou temporão, né eu tenho 54 anos. É, o meu pai se estivesse vivo, nasceu em 1917, faço as contas, quantos anos ele tinha 104, né? É ele quando ele voltou da Segunda Guerra Mundial lá no Vaticano. Essa senhorinha aí é minha mãe, tem 96 anos, ela está aqui do meu lado, sentadinha, fazendo caça-palavra. <laughs> ela adora. Daqui a pouco ela fala alguma coisa, vocês vão ouvir, né? Porque ela não confunde um pouco isso aqui. Já olhou para minha cara aqui com a cara esquisita. Está me olhando. Rio. É, o bebezinho fofo sou eu. Olha que lindo. Eu, né? Logo embaixo, o Maridão, aqui, o Hermínio, ele é um professor, ele é paleontólogo, né? Olha que legal, né? A profissão. Eu não acreditei. Só no Friends, tem o Ross, que é paleontólogo, e ele. Mas tem um mundo incrível de paleontologia. A gente não imagina o que, que esse universo é importante também. Né? Eles trabalham com fósseis, tem microfósseis. A, a Petrobras, por exemplo, para o petróleo, você tem que achar microfóssil de líquen para dizer que tem é petróleo. É um mundo incrível. Aqui sou eu, meus irmãos e minhas cunhadas do Natal, que a gente faz juntando a família inteira. Logo abaixo sou eu com amigos meus de trabalho, nós somos amigos há 20 anos e isso é importante esse bom relacionamento que a gente constrói. Aqui sou eu na Vale com uma turma que eu ministrei um curso de influência e persuasão. E embaixo sou eu em Moçambique. É... E aí tem a minha trajetória profissional: né? eu trabalhei na Vale 19 anos com treinamento. Depois fui consultor né, com treinamento em mercados muito variados. No meio do caminho, eu fiz um curso de maquiagem, eu achei que eu ia ser maquiador profissional. Aí desisti, fui ser ator de teatro, consegui ser consultor e ator de teatro. Aí vim trabalhar na Vale, né, onde eu estou há 10 anos, entrei aqui na área de educação, que é a minha experiência maior né, com educação, e tem dois anos que eu fiz uma migração radical e fui para recrutamento e seleção, onde eu estou aprendendo muita coisa. E lá. Eu também cuido um pouco da bandeira de diversidade por um viés mais educacional do que a gente vai fazer com um grupo de recrutadores. Né? Eu sou formado em letras, português e francês pela Universidade Estadual do Rio de Janeiro e, nesse exato momento, estou no sétimo período de psicologia. Então, eu sou tão universitário quanto vocês, prova, trabalho, está desesperador, né? a aula virtual, chato para caramba, que a gente quer se encontrar, que o fórum. E aí, eu faz, fiz inglês, falo inglês, francês e um pouquinho de alemão. Mas olha só, onde é que eu quero chegar além de me apresentar né, quando eu falo de diversidade? Eu estou falando que cada um de nós aqui é uma singularidade. Né? É, eu sou fruto de uma família de muitos irmãos, mas independentemente do fato de ter sido criado com pai e mãe os mesmos, ou numa instituição, ou com uma família afetiva, não importa. A gente tem uma bagagem, uma história que nos faz únicos e singulares. Nós podemos conviver. É, em comunidade ao longo da primeira infância, né, da, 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 da infância, da pré-adolescência, o jovem adulto-adulto, adulto, mas isso nos fazem é, seres ímpares que não vai ter nenhum igual. E para falar de diversidade, eu tenho que sacar isso. Eu não posso botar as pessoas em caixinhas. E aí, isso traz uma outra questão que aí eu jogo para vocês, né, não vai dar para pedir para vocês falarem, mas eu queria que vocês pensassem o seguinte. Se alguém chegasse para vocês agora e perguntasse o que, que você está pensando exatamente sobre diversidade hoje em dia na tua vida? Né? Pensa aí um segundinho. O que, que você pensa hoje em dia sobre isso? Além do mais, o que, que você tem visto sobre diversidade por aí? Né? No teu meio social, quando você vê a televisão, na tua família... Quando você sai na rua, quando você vai ao supermercado ou na farmácia, e o que, é que você escuta, né? Qual é o resto de conversa que você pega, as opiniões que estão sendo ditas, e agora um dos mais importantes, o que é que você está dizendo sobre isso? Porque o que você dirá diz respeito a essa construção. Eu não falei da minha, então vai depender da sua. Essa construção precisa ser é, levada em consideração porque ela vai gerar formas de pensar e de agir que, de um modo geral, a gente, numa forma mais rasa, fala é preconceito. E preconceito já começa meio pé na porta, né, meu povo? Fala até preconceituoso. Meu irmão, se tu me chama de preconceituoso, a chapa vai esquentar. Não vou gostar, você não vai gostar. E aí a gente vai para um outro campo do embate, né? Mas o que é o preconceito? Ele diz respeito a tudo isso. É como é que a gente foi criado, em que, como é que é a nossa trajetória de vida para a gente chegar a uma forma na fase adulta de entender só que a gente acaba, muitas vezes, com certos comportamentos, pensamentos, falas e muitas atitudes gerando os ismos. Né? Quais são eles? Aqui é tem uma renca dos tais preconceitos né? que a gente vai vendo. e Não sei, será que vocês pensam assim, idadismo? É muito comum né? você às vezes ter um colega aí na faculdade que é mais velho. Na minha faculdade, por exemplo, tem gente de 40, com mais de 50, é muito. E tem muita gente de 18 e 20. E aí fica assim, porra, ai, gente, essa mulher, porque ela está fazendo faculdade, gente, a avó, pelo amor de Deus, ela não consegue entender esse negócio, ai, que saco. Ai, porra, gente chata. E o mais velho ficar a gente, coitadinho, né? muito novinha, tá, gente preparado e não é a pessoa que tem condição, né? Então é o preconceito da idade. Capacitismo é o preconceito contra pessoas que têm alguma deficiência. Né? Nas empresas, a dificuldade de trazer pessoas que são surdas ou que têm algum, alguma restrição de locomoção ou intelectual, né? um embate enorme hoje em dia, homofobia, que é quando você tem algum tipo de preconceito com o universo LGBTQIA, né? os homossexuais, gordofobia, preconceito contra pessoas gordas, racismo contra a raça, lesbofobia, não só gay, mas lésbicas, sexismo, né? Quando você acha que existe um sexo que é mais forte, adivinha qual que todo mundo acha, né? Então, isso é uma batalha do gênero hoje em dia, xenofobia, né? preconceito contra turi, contra turistas, olha, contra estrangeiros. A gente está começando a ter um olhar um pouco torto né? quando a gente pensa em taitiano, venezuelano, é, libaneses, nós sempre fomos um país que recebeu muita gente historicamente, japoneses, italianos. Africanos que chegaram aqui de uma forma muito controversa e torta, não é? Que não foi bacana. É... Sírios que chegam hoje fugindo de guerra. Então, como é que a gente olha esse pessoal aqui, né? A intolerância religiosa que nós temos, seja hoje em dia grande briga, né? Das religiões de matrizes africanas que sofrem muito preconceito no ambiente organizacional. A parte evangélica que sofre também muito preconceito, né? Por várias críticas que são feitas. E todas as religiões têm um embate muito forte. O preconceito social, né? pessoal, as brincadeiras em cada localidade, você tem o um pessoal que vem do mais do subúrbio, da banda mais pobre, e aquele olhar tipo assim, ah, não, não tem fit para aqui, para o nosso, né? Não vai, não vai conseguir, é um olhar diferente. E o preconceito de saúde, né? as doenças crônicas, como é difícil para algum portador de HIV, de vitiligo, psoríase, e diabetes, como é que é no dia a dia, lupus? Né? é difícil porque isso afeta é foliculite queloideana, né, o cara do molejo que tem aqui atrás, que fica aquela coisa a pele bem inchada e marcada como se fosse uma cicatriz, que diz respeito à tua aparência, afeta a tua rotina, afeta como você pode se disponibilizar para trabalhar ou não. Então a gente vai criando formas de pensar sobre tudo isso que precisamos pensar como vocês pensam. Aí eu trago para vocês aí esse caso que vocês já devem conhecer, que é muito comum. Como é que vocês estão aí de preconceito? Aí eu tenho pai e filho, sofrem um acidente terrível de caso, num, num acidente de carro, alguém chama a ambulância, o pai não resiste morre, e morre. Aí o filho é levado às pressas. Esse filho chega no hospital, nas últimas, no centro cirúrgico, aí a pessoa mais importante do centro cirúrgico olha para essa criança e fala: Não posso operar é esse menino, porque ele é meu filho. Na cabeça de vocês, quem seria essa pessoa? Na cabeça, quem vocês acham que é, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Se você ficou com uma dificuldade de entender porque você ficou rodando, tentando entender se o pai morreu, como é que, quem é essa pessoa que é meu filho? Significa. Eu passei por isso, tá? Isso significa que a gente tem um viés aí inconsciente, vamos já entender o que é, que a gente acha que a pessoa mais importante de cirurgia tem que ser um homem, né? E pode ser pai também. Ué, um pai morreu, não pode ser outro pai, não? Uma família homoafetiva, alguém pensou nisso? E a mãe não pode ser a mãe, essa pessoa mais importante do centro cirúrgico. Então, vejam lá, quando a gente fala de preconceito, a gente tem que sair só dessa briga, você é preconceituoso, você não é, para entender como é que ele vai se estruturando. Para quê? Para que você comece a fazer um juízo de valor e entender o seguinte: como é que eu estou encarando a vida ultimamente. Aí chegamos nos vies inconscientes, porque exatamente quando eu falo de preconceito, eu estou falando exatamente disso. Como é que eu me constitui? Como é que isso se constitui? Eu tenho dois aspectos: o filogenético e o ontogenético. O filogenético é da raça humana. É aquilo que faz você é, buscar comida. Se quando alguém vem com uma mão para você, você bota a mão porque é a sua defesa, você sentiu o perigo, você querer se proteger. Quando você está andando na rua e você acha que vai ser assaltado, todo mundo se junta no cantinho. Isso é da espécie humana a gente vai fazer, e o ontogenético diz respeito àquilo que você vai angariando enquanto você está vivo aqui, é a herança que você tem enquanto você está na tua vida atual. Tudo isso vai acontecendo, obviamente, por um processo cognitivo, e esse processo cognitivo, eu estou sendo bem raso para a gente ser rápido, ele passa por dois sistemas, um primeiro o sistema de cognição é o um sistema mais reativo do julgamento e da opinião de forma simples e automática, papum, sobrevivência é assim. Olhei, é perigo, não vou raciocinar, vaso, vou sair dali, meu, não vou mas nem discutir. Não vou ficar aqui pondendo, será que aquele bicho piloto, cheio de dente, com muito cabelo aqui em volta, vindo na minha direção diante desse tamanho, ele é meu amiguinho? Será que é o gatinho? Não vou, eu vaso, corro. Por outro lado, eu tenho o segundo sistema, que é mais analítico, avaliativo. É, ele quer uma justificativa e uma consideração. Ele não fica com a primeira opção. Ele... Para e vai raciocinar. Mas, para isso acontecer, é importante que a gente vá é, é, usando o repertório de vida que a gente vai conquistando. Por isso que a gente fala que educação é muito importante. Se expor à informação, filme, vídeo, arte, literatura, de qualquer forma, situações, observar, conversar, discutir, para que o segundo sistema. Ele gera uma peneira para o primeiro sistema e você não haja debate pronto, porque você vai usar o repertório que você tem de vida, sem avaliar o que está acontecendo. E aí você pode ser realmente preconceituoso. Então a gente vai ter, às vezes, um olhar meio, ups, aí no segundo ele fala: ah, peraí, vamos lá, vamos, vamos, vamos ver o que está que acontecendo aqui. É isso, é essa relação se estabelecer e que você saia de uma reação altamente inconsciente, mecânica, para uma outra um pouco mais avaliativa e de julgamento. Para eu fazer isso nos viés inconscientes, eu tenho que entender que eu tenho alguns deles, né? É, eu avalio melhor quem se parece comigo. Tá aquele pessoal que fala, cara, a gente se entende no olhar, né, fulano? A gente, cara, um olha para aquela, já sacou tudo. A pessoa entende tudo, claro, né? São muito parecidos. Isso é um viés inconsciente, tá? Vamos descobrindo. Lamento informar, mas é viés inconsciente e é perigoso. Viés de percepção, né? Quando as pessoas acreditam em reforço estereótipo sem base em fato. Ah, eu falo... Homem de barba, moreno, de olho verde é safado. Por quê? De onde você tirou isso? Da tua vivência, né? Você conheceu três, né? Ah, não. Mulher é o quê? Mulher sarada, malhada, não vale nada, né? De onde tirou isso, gente? De onde é que vem esse negócio, pelo amor de Deus? Por causa das experiências que você tem. E aquilo vai reconfirmando, mas é só com você. O outro viés é o confirmatório, né? É, você procura informações que confirmem essas hipóteses. Então, você olha, não, isso aconteceu desse jeito? É, mas isso assim, e aquilo, e aquilo não falei? Ó, batata, sabia. Eu sou cascudo nisso, minha gente, eu já sabia. Nada, 54 anos aqui, ó, tô sabendo de um tudo. Cuidado, isso pode ser uma pegadinha. Efeito de aula de auréola é propensão de partir de uma informação positiva. Eu digo assim, gente, vou chamar a Tatiana. A Tatiana é gente boa, simpática. Que pessoa inteligente, maravilhosa. Quando a Tatiana chega, você já fica com um olharzinho. Se eu confio muito em Tati, quando a pessoa chega, eu já falo, putz, Tatiana falou, vamos, né? Já fica assim. E o último é o de grupo: do tipo: cara, olha, eu não concordei com os troços, não, mas ninguém falou nada, eu fiquei na minha, deixei passar. Você percebeu, mas você, reservei, você seguiu a opinião da grande maioria, isso para começar esse universo de vieses inconscientes que faz com que a gente acha que aquilo que a gente pensa é a pura verdade. E não tem aquela segunda instância reflexiva para entender. Espera aí. Deixa eu entender esse outro, essa singularidade que eu falei lá no início, para a gente entender do que, que a gente está falando aqui. E aí, para eu falar de dimensão de diversidade, eu tenho que começar a falo de diversidade, né? Puta, vai diversidade, tal, nananã, que vamos lá. Vamos separar um pouco aqui, né? Quando eu falo de dimensão e diversidade, eu estou querendo falar de quais delas? Estou falando de pessoa idosa, estou falando de mulher, estou falando de negros e negras, estou falando de povos indígenas, estou falando do povo quilombola, estou falando de gays, lésbicas, trans, intersexuais, estou falando é, de pessoas gordas, estou falando de alguma religião específica. Como é que eu boto isso? Mas, gente, não cabe na caixinha, né? Eu boto um o triângulo no triângulo, o círculo no círculo, isso não vai dar muito certo, concordam? Quer ver? Olha só. Abriu o um programa de estágio? Olha que legal. Aí eu estou numa empresa. Aí fala: vamos contratar estágio, tá? não, não, não. vamos contratar mulheres. Bacana. Que tipo de mulher você acha que está na mente de quem vai contratar? Essa? Dependendo de onde você fez sua faculdade, você vai pensar nessa. Alguém pensou nessa? E se essa estiver fazendo faculdade, né? Não vai ter jeito, não? A bala Lorixá chegar paramentada aí para tu, para fazer uma seleção. Uh, como é que eu trato isso? E se for uma mulher trans? Ai, meu Deus, eu acho que aquilo ali era um homem. Ai, não sei lidar com isso, não sei falar. E se for uma mulher gorda? Tem uniforme, como é que você pensa? E se for uma mulher com algum tipo de deficiência? E se for uma mulher lésbica mais masculina? E se for uma mãe? E se for uma mãe gorda, lésbica, babalorixá, mais velha, com alguma deficiência? Como é que você lida com isso? E que caixa você coloca? Quer ver, homem é a mesma coisa. Não vai ter diferença, não, meu povo. Olha o estagiário, é esse que a gente pensa? Vocês se encaixam todos aqui? Duvido. Mas eu duvido que você se encaixa nesse jovem branquinho de óculos bonitinho. A gente é muito mais plural. A gente pode ser assim. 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 A gente pode ser, assim. gente pode ser é, gay, mas pode ser heteronormativo. Eu posso ser um gay menos heteronormativo. Eu posso ser gordo. Eu posso ser um pai solteiro. Eu posso ser um homem trans, aqui é um homem, né? É uma nasceu mulher e transformou-se em homem, né? A base de hormônios, não é? E eu posso ser um homem com deficiência. Então, é quando eu falo disso tudo, meu povo. Eu, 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 o que é ser humano? O que é diversidade aqui? É isso separado, assim misturado? Então, eu estou falando de um conceito que para eu entender lá os meus viés inconscientes, eu trago um primeiro conceito que eu é da interseccionalidade. A Kimberley Crenshaw Kimberlé com K, Crenshaw com K, K-R-E-N-S-H, tem um TED Talks que ela fala sobre isso quando ela fala sobre a questão feminista e racial negra nos Estados Unidos. Ela sacou que a morte de homens negros nos Estados Unidos gera muita manchete. Das mulheres, ninguém nem sabe. Mulheres que são mortas em situações altamente injustas e não vem a mídia. Por quê? Aí ela sacou que era isso. Não dá para tratar a questão racial solta da, da questão de gênero e de outras mais. Então, ela traz o termo da interseccionalidade que vocês têm que trazer para o discurso também. E aí, quando eu falo de interseccionalidade, eu tenho que avançar para mais novos termos, por quê? É a nossa trajetória de vida, que eu estou falando lá desde o início. Qual foi a tua trajetória de vida? O que, que te faz falar, pensar, dizer alguma coisa sobre diversidade? Quais são os preconceitos que você tem mais arraigado, mais profundamente dentro de você, que você tem uma dificuldade? Mas como é que você faz para sair um pouco disso? Você tem que trazer essa reação inconsciente de. Ah, eu acho, mas espera aí, vamos ler. Deixa eu me informar, deixa eu entrar num site aqui para ver. Vamos conversar com pessoas que podem estar em lugar de fala. O que, que é estar em lugar de fala? Né? Que é o que eles falam, vem do feminismo norte-americano também, negro, que é o standpoint, é o point of view, é o point de, ponto de vista. E o seu lugar de fala diz respeito ao lugar de onde você está. Então, eu sou é, um homem gay branco, é, magro de 1,80m, esse é o meu lugar de fala. Eu não tenho lugar de fala de um homem gay negro gordo é, da periferia ou de uma comunidade. É, eu não posso querer defender ou saber o que é melhor ou pior para uma pessoa dessa, porque eu não tive essa trajetória de vida que eu falei aqui que essa pessoa teve. Eu não tive as mesmas experiências, o mesmo nível de consciência e maturidade que essa vida e trajetória levou até essa pessoa. Então, respeitar o lugar de fala do outro é muito. Eu, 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 é muito importante. Eu gosto muito de brincar com o Vai Que Cola, que é um programa que tem no, no Multishow, que ainda tinha o, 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 o. Ai, gente, esse menino que faleceu agora, eu esqueci o nome, olha. Ah, o Magela ah. e, o, obrigado, e o Paulo ah. Gustavo, né, que é, um, é uma perda horrorosa para um cara que. Tinha, ele era em si um ato político para o universo LGBT usando os canais de massa e atraindo todo mundo e acho que perdemos profundamente e ele morreu de bobeira porque nós já sabemos a cura para o covid né é uma pena e é, o programa vai que cola é ato é um ato político e quando eles brincavam viado um para o outro eles estavam em lugar de fala quando a pessoa negra fala crioula, preta um negão eles estão em lugar de fala para comungado quer é se chamar de negão de viado né, de, a mulher fala pelos cotovelos, se estão duas mulheres falando, elas estão em lugar de fala. Né? Então a gente precisa começar a sacar o que, que é isso no cotidiano, porque, como eu falei lá no início, o super-homem não vai restituir a nossa glória. Não esperem suas empresas, não esperem a política, o governo. É trazer para nós a inclusão. A inclusão parte de você e de mim. É uma luta constante diária, é difícil, é criando filho, é com seus pais, é com a sua avó, é uma pedreira, povo, não é nada fácil. E de que lugar de fala você fala? Você tem que entender isso. Porque a gente tem que entender que para você construir o seu lugar de fala tem os privilégios e privilégios, quando você descobre que tem dói, porque você fica tipo não espera aí, mas eu, eu eu venho de comunidade, por exemplo aqui no Rio de Janeiro onde temos muitas comunidades. Rio de Janeiro é uma cidade acidentada, a comunidade está na cidade. Isso é um barato bom. Então quando a pessoa você fala que uma pessoa de comunidade é privilegiada, a pessoa se dói. Fala, não, pera, eu sou em comunidade, mas por que é privilegiado? Muitas vezes vem de uma estrutura familiar de pai e mãe que se entendiam. Podem ser muito pobre socioeconômico, mas afetivamente não estavam em vulnerabilidade. Tem um, o Robert Castel ele tem um conceito de risco e vulnerabilidade que eu amei. Né? São, são duas linhas. O que é estar em vulnerabilidade? Ele não leva em consideração só a questão econômica e empregabilidade. Ele leva a afetiva e de pertencimento. Muitas vezes você está em vulnerabilidade com grana no bolso. Mas você não pertence a nenhum grupo, nenhum grupo afetivo. Você não tem a parte afetiva. Você não se sente pertencendo a nada. Você está em vulnerabilidade psíquica, psicológica, afetiva. Então, o privilégio significa tudo aquilo que te permitiu te tirar de alguma forma de uma vulnerabilidade socioeconômica ou afetiva. E eu queria muito que vocês entendessem isso para que a gente olhasse para o outro. É com menos julgamento, com um filtro mais interessante, um olhar mais ampliado. né? Tem um, um jogo do privilégio branco, eu não vou botar para vocês aqui, né? Procure na internet, está aberto para todo mundo. Esse jogo do privilégio branco são perguntas que são feitas para pessoas que são tidas como negras, ou aquele pardo, né? aquele que não encaixa no que é branco, então vai do pardo até o negro. E aí ele vai entender o seguinte: o que é privilégio? né? Privilégio tem perguntas do tipo assim: choveu, em algum momento já perdeu tudo? Seus pais moram juntos, separados? Qual é a relação de emprego, a sua aparência, o seu modo de vestir, por exemplo, já, já fez com que você se sentisse ridicularizado ou até excluído em algum, em algum, de alguma forma, em alguma situação? Então, a gente precisa entender e aceitar os privilégios que nós tivemos, entender aqueles que nós não tivemos. Nós precisamos lidar muito bem com isso e saber que privilégio foi bom. E não tem culpa, não tem problema nenhum. Mas que o outro lado é aquele que foi mais difícil. Então, isso precisa servir não só para o nosso amadurecimento, para um olhar empático para o outro. Porque, senão, eu não entendo a minha singularidade, e eu preciso, mas eu preciso, nessa construção de autoconhecimento, desenvolver o autodesenvolvimento meu para sacar a singularidade de quem está do meu lado. Se eu não saco essa singularidade do outro, vai. Vai ser preconceito para o resto da vida, né? Porque preconceito não é simples assim, é. Sacaram como é, como é complicado montar esse treco todo? Né? É um lego difícil, né? a vida toda para chegar aqui, né? Então a gente precisa pensar nisso. Interseccionalidade, como é que funciona? Eu tenho que entender o que é o lugar de fala. Eu preciso falar de privilégio. E aí a gente quer igualdade ou a gente quer igualdade e equidade para todo mundo, dependendo dos privilégios que você tem. Por exemplo, tem uma figura que é papum. Igualdade é isso, eu dou tudo igual para todo mundo, mas não posso. Nem toda pessoa com deficiência precisa das mesmas coisas, depende da deficiência, depende da trajetória, depende como essa pessoa se viu no mundo. Né? É, a gente adora falar que ah, as pessoas negras são mais racistas do que as brancas. Alto, lá, hein? Olha a história do Brasil com relação a isso: né? o negro não é mais racista. E se, ainda que você pudesse acusá-los disso, que está tá errado são quantos anos eles sendo tratados como força como músculo porque com a abolição dos escravos né o negro não conseguiu aproveitar a oportunidade do momento ele comeu mosca não foram 200 anos entendendo que eles eram só parte de um motor eles não se viam como sujeito eles foram assujeitados então não dava e ninguém trabalhou por isso ao contrário trouxeram importamos europeus né que já vinham de uma história de sujeito o italiano, o alemão, o japonês, se via como sujeito no seu país e queria poder crescer diferentemente do negro alforriado aqui. Alguns conseguiram, sim, mas não era a grande maioria. Então quando eu faço alguma ação de inclusão aqui, eu não posso oferecer igualmente oportunidades para deficientes, pessoas negros e negras, para público LGBTQIA+, mulheres, pessoas com mais 50, 60, 70, pessoas que vêm do Nordeste, pessoas que vêm do Sul, do Centro-Oeste, não posso botar tudo num balaio só, entendeu? E achar que é todo mundo igual. Eu preciso entender qual é o grande desafio da liderança hoje em dia. É isso. Qualquer ação precisa ser pautada por um olhar que olha as singularidades, onde a liderança, as equipes das empresas, das organizações, nós que estamos pleiteando alguma coisa, que estamos batalhando a inclusão, porque incluir é um verbo de ação, né? significa uma ação incluir, não é só uma discussão como essa nossa aqui. É muito mais do que isso. Incluir demanda um trabalho da molesta, meu povo. Incluir é uma estratégia de organizações para entender. Vou trazer alguém, eu preciso de inglês. Quais são as competências que eu não abro mão, mas que conhecimentos eu posso abrir mão? O que, que a minha organização oferece, por exemplo, para aquelas pessoas que não tiveram grana para fazer o curso de inglês, tem programa de idioma? Então, o que, que eu posso baixar a minha régua para trazer a pessoa e, num prazo de um, dois anos, né, de forma acompanhada, com um olhar atento, desenvolver esse ser humano, para que ele tenha uma oportunidade? Parar de julgar a pessoa pela aparência. É, eu soube de um caso ontem de uma menina que foi trabalhar no mercado de luxo. Né? Eu vou fazer uma roda de conversa para o mercado de luxo em junho, né? mesmo sendo vale, para o curso, para o grupo LVMH, que tem Christian Dior, Moët Chandon, Xedo, só é produto do luxo. Então eles contrataram uma menina que era negra e assim, aquela cara de pobre para o mercado de luxo, sabe que a gente é preconceituoso. E o pessoal falou: eu acho que ela não tem perfil. Olha, olha isso, pensar assim aqui no Brasil. Mas eles falaram, não, a gente vai trazer. E a menina deu banho, ninguém imaginava que ela já falasse inglês. Por quê? Rotularam. E a melhor coisa que eles fizeram, compraram a briga e trouxeram. A menina falaram, não, a gente não, não vai ficar com esse rótulo, não. E trouxeram a menina. Então, isso é inclusão. Tem que ter a coragem de arriscar, fazer, investir, acompanhar, para que a gente tenha e ofereça equidade. Então, eu queria que vocês olhassem isso, para que isso também... É, refletisse no olhar de vocês, não só agora, né? a gente tem aqui um grupo muito forte de pessoas que estão aí ou na primeira graduação para entrar no mercado de trabalho. Muita gente que está fazendo uma segunda, terceira graduação já está no mercado de trabalho, mas não adianta dizer assim: a, a empresa tem que mudar. Nós todos temos, porque vocês em algum momento poderão auxiliar na mudança desse olhar aqui. Não pode esperar só do outro, tá? E aí quando eu falo dessas ações, sobre as quais eu disse para vocês agora, né? O que eu estou convidando vocês é o que aqui a, a Verona Myers, que agora é a CEO de diversidade e inclusão da Netflix, ela diz que diversidade eu levo para a festa, mas não posso soltar lá, não. A adversidade tem, tem uma implicação minha, eu estou implicado, você, ele, ela, todo mundo tá. É uma ação que diz respeito a eu organizar o meu pensamento, eu filtrar o que eu digo, olhar de uma forma mais ampla, cuidar do que eu faço e do que eu faço principalmente para poder incluir. Incluir é dançar, eu tenho que ir lá. Eu tenho que chamar a pessoa, eu tenho que estar com a pessoa. E isso de respeito a todos nós. E aí a gente tem algumas ações né, que já são tradicionais né, nas empresas, mas se a gente olhar e olhando aqui, olha, integração. Eu boto todo mundo lá e integrei, mas o pessoal fica num cantinho. né? Ou eu segrego, eu deixo todo mundo lá e nem mistura. Excluo, nem chamo e o que a gente quer incluir, é misturar. E para misturar, olha as individualidades, olha a interseccionalidade, olha o respeito ao lugar de fala, olha o entendimento dos privilégios que podem ocorrer nesse, nessa confusão toda aqui. Quais são as atitudes e as falas, e qual é o preparo necessário, como é que a gente tem que se estruturar? São pessoas com deficiência, né? Eu tenho as tecnologias assistivas né? para que a gente possa incluir pessoas mudas, pessoas cegas, pessoas com algum comprometimento locomotor, né? Como é que a gente faz isso? Eu preciso ser capaz de incluir. E aí existem várias ações. Né? A ação afirmativa ela surge principalmente por conta do racismo, né? por conta dessa bagagem que nós temos de um país é, que escravizou. Né? Então, o, o, a população africana que chegou aqui não chegou privilegiada, pelo contrário. E aí, nesse, nessa esteira histórica sobre a qual eu falei, é uma população que fica privilegiada pela cor da pele. E você não tem como esconder a cor da pele. Não tem para onde correr. Então surge aí principalmente nas universidades públicas onde você baixa a régua de, aprova de aprovação para quê? Para que essas pessoas consigam aceder ao espaço universitário e quais são os grandes ganhos que você tem aí? Essas pessoas, quando elas moram nas suas comunidades, elas geram uma, uma, uma ação chamada espelhamento é contar para todo mundo ali que, caraca, ela passou, ela está lá na universidade, no um lugar que você achava que você sequer tinha direito de botar o pé. Quando essa pessoa, naquela família, naquela comunidade, bota o pé lá dentro e se forma, ela está contando direta e indiretamente que isso é para todo mundo. Então, a gente precisa da ação afirmativa, agora já ampliada no contexto organizacional das instituições, para mulheres, pessoas negras, pessoas trans, que é: vem, não tem importância se você não tem inglês, você não conseguiu fazer faculdade, eu consigo te colocar no cargo de entrada, mas a nossa, a nossa empresa aqui, ela paga junto com você a sua primeira universidade vai fazer universidade quem que área você tá é isso que as organizações hoje em dia entenderam que o viés inconsciente deixou de fora essa população imensa que não é menor ela é minorizada ela é tratada como se fosse menor em número importância mas não é mas ela é minorizada então você tem que entender o seguinte o negro não é mais de 50% da população é negra então, não é um grupo menor, é um grupo minorizado, LGBT, mulheres também. Então, vamos sair dessa conversa de que é um grupo menor porque não é. E o que, que a gente faz para atrair? E vocês precisam agir em prol disso. Se vocês não estão na organização, vocês estão no ambiente religioso, num grupo de amigos, num grupo de voluntariado, como é que vocês fazem ações afirmativas para incluir as pessoas? E por que, que tudo isso se compõe né, para a gente falar, então, é, dos viés inconscientes? Porque... Eu preciso de uma auto-reflexão crítica, com todos esses conceitos pulando na minha cabeça, procurando no Netflix filmes LGBT para entender esse universo, entender a criança trans, entender qual é a questão da pessoa negra hoje em dia, dos menos favorecidos socialmente falando. Para você começar a empregar esse repertório, entender qual é a questão de gênero nas escolas, não é para ensinar sexo. Mas, para ensinar as crianças a se defenderem do sexo errado, né, da invasão que não pode acontecer na fase infantil, para ajudar adolescentes a se entenderem né, que já tem um corpo reprodutor, mas precisam se proteger porque não tem maturidade física, psíquica, é, histórica de vida, né, socioeconômica para ter filhos, como é que você se livra disso? É uma forma de você desenvolver uma coisa chamada habilidade social, né, que a Organização Mundial de Saúde chama de uma habilidade, habilidade de vida, que ela é construída desde que você é pequenininho. É a trajetória de vida aí para te construir né, como sujeito único e singular, que é a capacidade que você tem de, de perguntar, mas por que isso? Eu falei, não, não quero e não. É quando o adolescente é convidado para a rodinha de drogas, ele olha aquilo e fala, não, não quero. A pessoa fala, ah, pô, qual é, cara? Deixa de ser careta, bobalhão, babacana, nanã. E o adolescente consegue olhar aquilo e falar, não, calma aí, droga. Não, pode me chamar de babaca, não tem problema. Não, eu fico de... Vai lá, tô de boa, não fico ofendido. Né? Aquela menina que vai sair e tal, e a outra fala: Ei, vem cá, tô com camisinha'. Ela falou: 'Camisinha, porra, não, não, eu tenho 15 anos, eu tenho 13 anos, não, hoje não vou, não.' É esse não, é esse questiona, mas por que você está me chamando para isso? Isso é uma habilidade social. Então a gente vai pegar no mercado de trabalho muitas pessoas cuja habilidade social não foi suficientemente amadurecida. E a gente precisa ajudar. Então, a, o mundo é, econômico, né, o mundo do capital, hoje em dia, a gente está numa grande onda. Né? É, o capital hoje sacou que a diversidade é o que faz toda a diferença, um olhar diferente para que você tenha melhores resultados. Então, a gente tem que surfar nessa onda, que é agora. Né? É quando as empresas entenderam isso, descolados de movimentos políticos, ele entendeu isso por um outro viés, que a gente pode fazer outras discussões, mas que é muito importante na vida. Então, assim... A gente está abrindo uma porta muito grande, né, para essa, essa diversidade entrar, logo incluir. E a gente precisa criar mecanismos de retenção dessa inclusão de quer que a gente vá. Então, a pergunta que eu devolvo para vocês é: e aí, você vai fazer o quê? Eu queria que vocês saíssem com esse dilema. O que, que vocês estão fazendo para ajudar na inclusão? E aí, com isso, eu encerro a minha fala. E aí, não sei se houve alguma pergunta, Tati. Tá, tipo, não vejo. Ale, o chat bombou. Um monte de ah, coisa. Que legal. Um monte eu de questionamentos sobre racismo. Um monte de. É, e eu acho que a ideia da palestra é realmente trazer questionamentos, reflexões, que todo mundo saia daqui é, se questionando. Né? É. A pergunta é, é que você faz, fez, né? Minha mãe que falou tá que gostou. Fazendo? Minha gostou. mãe aqui falou, gostei. Teve até beijo para sua mãe aqui. Teve ah, um é? beijo para a sua mãe. Ela é... tem 96 anos. Bonitinha. E, Diga. Ale, o que, que a gente, o que, que eu vi aqui? Algumas perguntas que eu acho que são bem, bem interessantes. É, para você falar um pouco da inclusão, da diversidade e inclusão dentro da Vale, né? Então, porque a gente fala muito do ah. tema e quais são as ações que estão sendo feitas? O que está que acontecendo, né? Como é que você está vendo isso dentro da, da sua empresa? Vamos lá. A Vale, ela começou mais fortemente em 2016, né? A Vale com muitas empresas brasileiras, né? A gente que é de grupo minorizado, olha e fala: "Pô, pelo amor de Deus, né, velho, vamos embora, que tá atrasado esse negócio". Mas é assim mesmo. Então a Vale começou com essa a namorar a diversidade um pouco antes, né, na inclusão de gênero, de mulheres em mineração, que é muito masculino, né? É, pouca mulher, né, tradicionalmente queria ser operadora de um caminhão fora de estrada, de uma pá carregadeira, não. A gente começa a ter isso mais no mercado agora. 2016, nós vamos falar dessas dimensões. Então, empregados da Vale é, que faziam parte disso fizeram é, os seus vídeos. Eu fiz pelo, pelo universo gay, nem ninguém queria fazer. E eu falei: alguém tem que vir aqui a público e dizer: eu sou gay, eu trabalho aqui dentro, a gente tem direitos. A Vale, por exemplo, ela já coloca é, quando você tem um parceiro, tem união estável, você traz a tua união estável. A Vale já, há 10 anos, coloca o parceiro como dependente dessa pessoa, ou seja, é o marido, é a mulher, então tem plano de saúde. E aí, pela, na esteira da diversidade, é isso foi ampliando, né? Nesse sentido, a gente já está se preparando agora. Tem que trazer trans. Nós já temos alguns trans que foram virando lá na vale, né? A dificuldade que foi, né? Uma mulher trans, a acta que foi entrou lá, um homem casado, tal, com filho, e foi dureza na área operacional usando banheiro masculino. Tá lá, tem o, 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 o Noah, que era barba, e também e está lá todo apoiado. tá chegando gente de fora. Como é que a gente se prepara para isso? Como é que é a área transacional de recrutamento, né? Folha, carteira, como é que eu faço? Meu Deus, crachá! E a gente está lá correndo atrás para incluir para mulheres, né? A gente faz processos seletivos dedicados para mulheres, para mulheres para gestão. É, Para que a gente é, consiga atrair e reter mulheres nesses lugares também, isso tem sido fundamental. Para os homens, a gente aumentou a licença, a gente seguiu a lei, né? os homens agora têm 20 dias de licença paternidade também. É, a gente já faz uma força muito grande quando a gente acha profissionais acima dos 50. Por exemplo assim, por que você não vai contratar? Qual é o teu problema com relação a isso? Profissionais com deficiência, a gente fez uma campanha agora. Nós tivemos 25 mil inscrições, a gente vai ver quais dessas inscrições realmente são das pessoas com deficiência. A gente tem, precisa bater a nossa cota, só que a gente não está fazendo um processo só meramente para bater cota, que é traz o deficiente, contrata para qualquer lugar de qualquer jeito. Não, a gente abriu vagas em vários setores específicos e a gente quer profissionais é, com deficiência para preencher aquela vaga, né? Isso é importante para nós né? que a gente chegue na cota e saia desse lugar que eu boto o deficiente e ele fica congelado lá. A gente vai fazer um piloto agora de desenvolvimento de carreira de PCDs que um dia entraram desse jeito, puseram o deficiente lá e ficou abandonado. Ninguém fazia nem avaliação de carreira, então já está vindo para cá e a gente vai pilotar projetos né, com esses deficientes que foram avaliados pelos gestores para a gente ver como é que a gente acelera isso. É, para o talento interno, hoje em dia, qualquer processo seletivo, primeiramente a gente oferece dentro de casa, é, para depois, então, dentro de casa e para fora ou só dentro de casa, isso ajudou muito é, a gente a falar. É, existem os grupos de afinidade de mulheres, da rede de mulheres, o, o étnico-racial, que vai falar de pessoas, de negros e negras, mas fala também de quilom populações quilombolas e indígenas, que nós temos no Pará, nós temos na Bahia. É, nós atravessamos né, é, comunidades indígenas tem o grupo LGBTQIA+ mais do qual faço parte né, que é bem estruturado com poder de interlocução chamando a alta gestão para participar né? LGBTQIA+ mais no ano passado nós já nós, nós temos quatro datas e todas elas né, foram tratadas de forma relevante dentro da organização coisa impossível, cinco dez anos atrás né? nós abrimos um webinar com a Lorelai Fox que é uma drag queen, que é incrível, né? que fala as co coisas que, que orientam muito. No, no último encontro com todos com o presidente presidentes e os vice-presidentes, todos usam a correiazinha do crachá com as cores do arco-íris, a gente já vem há quase dois anos. E no dia 17, que é o dia contra a homofobia, é, isso foi dito, né? que a Vale não aceita preconceito de forma nenhuma. Na Vale, nós temos nosso guia, nós temos o guia de direitos humanos, o de diversidade que orienta, né? que na Vale não é permitido. Nós temos uma ouvidoria, hoje em dia, totalmente revisada, totalmente atualizada quanto a essas dimensões de diversidades e muito alimentada por esses grupos de diversidade, de profissionais com deficiência, está em formação agora, esqueci de dizer. Então, a gente tem documentos que sustentam, áreas que sustentam a prática, a alta gestão envolvida. Então, a gente entende, tem um projeto grande 2021 para a gente varrer tudo o que está sendo feito né, de inclusão para que a gente tenha um mapa né, para ver quão bem sucedido nós fomos ao longo de 2021. É isso que a gente está nesse momento agora. Está bem quente esse assunto lá, assim, bem, bem atualizado. Fico bem feliz de ver. Muito legal, Ale. Tem muitas pessoas agora falando sobre é, que queriam trabalhar na Vale, que não sabiam bem... que a Vale tinha tudo isso. É, queria que você falasse um pouquinho sobre portas de entradas, como é que funciona, estágio, treininho, enfim, hum. para o pessoal se, se cadastrar. É, vocês têm que ficar atentos lá no site da Vale, né? A gente, a gente tem porta de entrada no trainee, a gente tem estágio, a gente tem programa jovem aprendiz e tem o programa formação profissional, todos esses são portas de entrada, a saber, trainee, você já é universitário e você tem as, as divulgações, a gente agora rodou né? e o trainee, na realidade, ele tem um encaminhamento é, para que ele tenha um conhecimento maior de Vale né? e a gente não necessariamente vai sair um líder no final, mas sai preparado para isso. De estágio, é, nós estamos abrindo agora. É, o programa de estágio da Vale é, vai ser aberto brevemente. Fiquem atentos lá no nosso site, www.vale.com, é, para que vocês entendam né, e possam se candidatar também, entendendo quais são os pré-requisitos. Uh, então, para vocês entenderem. O Jovem Aprendiz, a gente está revisando, a gente vai lançar ele brevemente, a gente está entendendo, está tá juntando parceiro para estágio e para o trainee é, a companhia de talentos aí Tati Pina lá do jornal o futuro é um parceiro nosso né na, para que a gente tenha capilaridade no Brasil todo e o programa de formação profissional nós fizemos um no início do ano no Pará focado em mulheres e pessoas com deficiências o que que ele é, é são pessoas do ensino técnico e às vezes já de graduação também que passam um tempo né no processo de formação técnica geralmente três meses e depois o restante, que vai até nove meses, mais ou menos, é feito dentro de áreas operacionais da Vale. A gente já fechou do norte, a gente está vendo se consegue abrir esse ano aqui para sul e sudeste. Se abrir, vai ser para o segundo semestre. Fiquem atentos também. E tudo isso a gente sabe no site. É lá que vocês vão buscar isso. Nosso site é bem atualizado, inclusive para vocês conhecerem porta de entrada. Né? Então, tem remuneração, tem plano de saúde, eu acho que a Vale é uma empresa imensa. Então, a, o que a gente quer, principalmente com o jovem aprendiz, é que o jovem aprendiz entre e também já fique interessado em passar para estágio e que o estagiário também faça, aplique já internamente para o trainee. A gente ainda tem baixa adesão e a gente, tá, a gente refez o, o programa de estágio agora, ainda mais com a pandemia e o trabalho virtual, mas a gente já refez para. Acolher isso dessa forma, treine também, e assim será feito com os demais programas. Legal, gente. Vocês estão mandando várias perguntas específicas: tem vaga para Salvador, vaga para Sergipe. Site. É isso que eu Site. falei, é isso que eu vou falar, colo... Eu não sei de cabeça. A, gente... eu não sei de cabeça. <laughs> a vale é muito grande, tem muita vaga. Então, então 60 não... mil empregados no Brasil, fora terceiro, vai a 110. Então, aqui na Vale é um mundo de gente. E assim são vários negócios, né, gente? É, a gente, para tirar o minério, eu tenho a parte de lavra, né? De mina. É, eu tenho a parte, muitas vezes, eu tenho no Espírito Santo a parte de pelotização, que é um tipo de negócio. Eu tenho as usinas que beneficiam, eu tenho a logística, que são os trens e os navios, que levam isso, né? E que armazenam isso né, para poder vender para o cliente. Então, é, são muitos negócios no negócio vale, né? A gente tem a parte de energia. É, e dentro né, de toda essa área, a gente tem uma, um universo de operação de equipamentos gigantão e um outro imenso de manutenção desses equipamentos. Então a Vale já se divide nesses negócios e cada um desses negócios já te chama no mundo para trabalhar ou operando ou cuidando, e tudo em torno disso. Né? Então, até as questões ambientais, legais, de comunicação, é, de recursos humanos, onde eu estou de um modo geral, que tudo isso abre para um. A mangueira de galhos, né? É gigantesca. É imenso. Legal. Às vezes é de endoidar, a gente fica doido. Mas é bom. Ale, é... bom, as pessoas estão pedindo seu LinkedIn, se você puder deixar. Alexandre Braga, deixo, deixa Colocar aqui no chat para que possam fazer é, a conexão com você. Muitas pessoas tá. falaram que queriam ser seus amigos. Ah, e... Tá <laughs> e Ale, queria que você. Se você quiser, puder deixar uma palavra final para o pessoal, a gente está se encaminhando aí para fechar essa nossa palestra. Então, se você Olha, quiser... eu tenho. É o seguinte, eu acho. Ah, se você é de algum grupo minorizado, você precisa entender o seu lugar de fala. E entender o que que você faz para buscar a sua inclusão, mas não pensar só individualmente. Conecte-se. Conecte-se com outras pessoas que estejam na mesma estrada. Não fica só. Porque sozinho você acha que você está lutando contra um dragão imenso. Não vai dar certo. Se junta. A União faz a força de verdade. Não desista. Tem dias que é difícil. Tem dias que você olha e fala: não vou aguentar. É muita onda na cara. Não está dando. É muito tapa. É... E é difícil mesmo. Tem dias. Nesses dias, se decolinho. Está difícil, aceita que está difícil, para um pouquinho, respira um pouquinho, está na hora. Mas não desiste, entendeu? Faça de cada momento um momento onde você possa é, lutar de um modo positivo para incluir, para ser incluído, é, cuidando do discurso dos outros, dizendo: olha, isso que você falou não é bacana, porque isso ofende o outro, sabia? Se todos nós formos assim no dia a dia, no ônibus, no metrô, na família, a gente tem uma luta que é verdadeira. Eu estou tentando fazer. Tem dias mais, tem dias menos. Mas é assim que a gente chegou. Olha o que a gente já conseguiu, gente. Eu já estou aqui com essa bandeira falando abertamente sobre mim. Para quase, sei lá, 900 pessoas. Quando é que a gente imaginou isso? Há 15 anos atrás, meu povo? Ninguém, né? Então, a gente já conseguiu isso tudo graças a quê? A todos nós. Então, isso é uma luta diária mesmo. né? Então, lutemos pela nossa inclusão. Lutemos pela inclusão do coleguinha ali, ou da pessoa que eu não conheço, diariamente, em qualquer ambiente. Eu acho que esse é o recado que eu deixo. Força na peruca, porque venta evento feio de vez em quando, mas compra grampo. Muito bom, obrigada Ale, obrigada, obrigada pessoal por estar aqui com a gente, compartilhar. Gente, eu vou também colocar para vocês novamente o nosso site do Jornada é, para que tá. vocês se inscrevam e como eu falei a Vale também é super parceira lá do Jornada, quem for participar dos nossas nossos webinars, do imersão também vai poder ter a oportunidade de falar com a Lé novamente é, o meu deixo o meu arroba aqui no meu nome mesmo então se alguém precisar de mim quiser falar alguma coisa referente à jornada eu vou parar desculpa. eu vou colocar ó, eu vou colocar aqui o meu meu LinkedIn para vocês tá aqui no chat Vou só parar de compartilhar a tela para eu poder acho que parou já Lê, para a gente não está aparecendo já ah então tá então tem ah, tá que clicar no chat que vai aparecer é, já estava aqui na minha frente e aí eu vou deixar com a Luíni para ela dar os recados que vocês estão perguntando de horas, de outras coisas referentes à, à faculdade. Obrigada, Alexandre. Obrigada, Tati. Obrigada, Damião, que está aqui fazendo a nossa inclusão nas nossas todas as nossas lives, né? É, Alexandre, eu acho que essa, essa live foi incrível. É, eu aprendi muito assistindo aqui né, no, no Backstage. E os feedbacks foram muito legais, então, assim, muita gente passando parabéns, dizendo que essa live é super necessária. É, pessoal é. querendo ser teu amigo, <laughs> chama que de bom. Ale adoraria conhecer vocês. <laughs> é, bacana, obrigado, pessoal, dá, que gostou. E eu quero um que vocês bom. saiam. Eu quero que vocês saiam com esse dilema. Isso não está dado, meu povo. A gente tem que aproveitar as rachaduras do sistema e penetrar abriu uma oportunidadezinha numa aula, num encontro de família, num ponto de ônibus, numa baladinha, na fila do pão, apareceu uma brecha. Opa, se posicionem. Não deixa passar nenhuma brecha, porque esse espaço ele não é dado socialmente, ele é conquistado. Então, deu uma brecha, cai para dentro, meu povo, não dá mole não. Muito bom, Alexandre, muito bom. É, então primeiro obrigada, muito muito obrigada. Foi super rico. Eu me arrepiei em vários momentos ao longo da live. Eu achei que foi incrível. Obrigado. É, e para o pessoal aluno, né? Acho que mais os alunos que estão perguntando no chat em relação às horas complementares, é, não tem ficha de inscrição, tá gente? Vocês entraram é. na feira, já fizeram o um registro. Automaticamente a gente tem um dados de vocês. A gente vai subir lá no CIES essas horas complementares. Então não se preocupem, isso é automatizado. E o último recado antes a gente finalizar convidá-los para a live, né, o nosso, nosso evento palestra das 17 horas, que vai ser muito bacana com a JobCam. A JobCam é uma startup que ensina como se destacar em processos seletivos online. Para esse momento de home office é super necessário, vai é ser super rico. Então, quem está interessado nesse tema, marquem na agenda, às 17 horas estaremos aqui novamente. Tá? É, obrigada a todo mundo, um ótimo resto de dia e Obrigado, até o próximo pessoal. evento. Prazer, tchau, tchau, gente. Saindo. Beijo imenso. Tchau.